Pessoal, são 5 da tarde, o dia 28, tá fazendo 12 graus, não sei se dá de ver na câmera. Ah, muita gente perde de onde é que eu comprei esse relógio. Isso aqui é no Mercado Livre, é só pesquisar lá, relógio digital, acho um monte desse jeito aí. Eu devo ter ele faz uns 3 anos, bem no relógio bom. Não me incomoda, é ligado na luz, tá? Ele não vai pilha, não vai nada. Recomendo muito o uso disso aí. Ele tem a data, dia da semana. Tu pode fazer ele despertar. Ele é despertador também. E a temperatura, e funciona bem, ó. Lá tá 12 graus. Vou mostrar pra vocês. Aqui eu tenho um termômetro. Aí tá marcando 13 ainda nesse termômetro. Ó, tá 13 graus nesse termômetro. Ele é bem preciso, sabe? Bem preciso. Enfim, o assunto não é esse. Tá 12 graus, são 5 horas da tarde, tem sol ainda. Ó. Tem sol ainda. E já tá essa temperatura. Eu, sinceramente, tô com medo. Eu não guardei a rama de mandioca. Tá muito frio. Tá muito frio pra esse horário pra ter sol ainda. Tá baixando a temperatura, sabe? Na hora de meio-dia tava uns 16, 17 graus mais ou menos. E agora deu uma queda muito forte na temperatura. Eu vou guardar a rama de mandioca. Porque eu sei o que é ficar sem. E eu não vou ficar sem, não. E é dessas mandioca aqui, é do meu primeiro plantio aqui ainda. O que que aconteceu aqui? Ano passado, os cabritos acabaram com isso aqui. Acabaram com tudo. Comeu tudo. Derrubaram, comeu os talos secos, comeu tudo. E eu não consegui arrancar mais pros porcos. Aí, vou fazer o quê? Né? Abandonei isso daqui. Plantei as mandioca lá em cima e tal. Falei, vou deixar isso aqui crescer pra mim arrancar as mandioca. Inclusive agora que acabou os pastos, tava jogando pasto pros porcos. Agora que acabou os pastos, eu vou começar a arrancar mandioca para tratar os porcos lá também com mandioca. E daí, no caso, agora elas tem como você arrancar, né? Porque os cabritos roeram até embaixo, não tinha como arrancar a mandioca. E eu não gosto de arrancar a mandioca, mexer a terra, sabe? Quebra muito. Então, enfim, abandonei isso aqui, deixei isso aqui crescer. E bem por fim aqui eu vou tirar as ramas daqui. E daqui mais uns diazinhos eu já começo a arrancar essas mandioca. Que agora acabou. Acabou os pastos, já não nasce mais direito. Já começou a chover, já começou esse frio. Ele já não começa mais, ele não cresce mais direito. Tá saindo até bafo da boca, tão frio que tá. Tá frio, né? Hoje na escola eu tive que ir com uma térmica, um casaco muito mais peludo que eu ia. E sem contar uma camiseta bem quente, que é de lã. Ah, é? E agora você tá com frio? E essa barriga aparecendo aí, esconde essa barriga. Ela já tá curta, né? Mas deve ser boa de usar. Bem quentinha. Segura aí. Faz tanto tempo que eu não uso mais essa camisa. Eu só catei no guardador. Tipo assim, ó. Aquela parte mais alta lá deve de ter. Eu acho que a geada não. Mostra, vibra. A geada não vai alcançar aquela parte mais alta lá, eu acho. Se é que vai vir geada. Eu acho que não vai chegar. Mas eu vou garantir, sabe? Guardar pelo menos aí para umas 20 ramas dessas aqui. Botar ali no meio dos capim. Para que fique guardado. Porque vai que. Acontece de dar geada, tá esfriando demais, sabe? Esfriou demais, não tem previsão para geada, mas tá muito frio. Aí aquelas lá de cima, lá se caso não atingir, lá é mais uma reserva, né? Mais uma reserva de muro. Mas eu não sei, ó. Pra você descobrir como é que tá frio, é só você olhar pro pai. Se o pai tava com outra camisa, tá muito frio. Porque se no pai. Às vezes, quando tá 10 graus, ele tá sem camisa, depois de tomar banho de noite ainda por cima. Viu? Eu não sou friolento, sabe?
É claro que quando esfria mesmo a gente coloca, mas aqui nem hoje de manhã eu dei um pulo na cidade, todo mundo de casaco e coisa, eu nem tava com essa camisa por baixo. Só que agora começou a esfriar, eu me obriguei a colocar, falei, ih, só que é porque eu saí de moto, eu desci lá no pai de moto, aí eu me esfriei na viagem de moto com ventinho, né? Mas não, eu sempre falo, eu esse negócio já é que nem já aconteceu aí nos vídeos, pra gente tirar leite na propriedade vizinha e sair pras praias. Eu, se um dia acontecer de nós tirar umas férias e vamos sair, vamos viajar para algum lugar, nós vamos ir para lugar frio, nós vamos conhecer a neve, porque eu praia, eu quero a distância. Eu quero a distância de coisa quente. Imagina você ficar num lugar que a areia quente está sapecando os pés, reflexo da água, mas nem pensar. Mas eu gosto de quente. Você gosta? Sim. Mas eu e a Ju é do mesmo jeito. Eu não gosto do frio por causa que de noite a gente dorme. Ontem eu dormi com três cobertas. Três cobertas. E ainda tava frio. Passou frio ainda? Uhum. Mas no calor a gente é só uma coberta e já tá bem quentinho. Daí é melhor, né? É que você é pequenininha ainda, você sofre. Que quebrou, deixa eu arrancar um pé pra ver como é que tá. Olha a grossura dessa mandioca. Só que assim, ó, elas não são mais boas pra comer. Talvez, ó, isso aqui é boa ainda. Essa aqui ainda, essa aí é boa pra comer. Mas que nem isso aqui já é. Ó, ó o que acontece com a mandioca quando passa da validade. Só que é engraçado que tem um bicho aqui dentro. Ué? Tem uma larva fazendo isso. Isso aqui não é normal. Isso aí é alguma praga. Ó, essa aqui não tá estragada. Deixa eu pegar uma que eu não sujei. Só que ela fica esponjosa por dentro. Ela não presta mais pra comer, né? Mandioca no máximo 2 anos. Ó, ela fica esponjosa. Mas pros bichos, eles comem. É, que nem essa daqui é boa pra gente comer, ó. Aquelas duas ali é raiz nova, né? E essa daqui é boa? Talvez seja. Eu vou vir arrancar aqui, não vou deixar isso aqui se perder. Eu acho que deve ser alguma mosquinha de frio essas moscas. Uma mosca do frio? É. Mosca da neve, então. É. Porque olha, cheio de larvinha. Ó, mas elas estão tudo paralisadas do frio, ó. Mas tá cheio de larvinha dentro da mandioca. Nossa, parece que é ovo isso daqui. Eu nunca tinha visto isso acontecer. É a primeira vez que eu vejo isso acontecer. Nunca tinha visto. Se alguém souber, deixa aí nos comentários do que se trata isso, mas... Que a mandioca normalmente é uma coisa que não tem praga. Gente, uma curiosidade. Vocês podem ver. É uma ou outra folha amarela que tem nas mandiocas. O que que acontece? Quando chega essa época, época do frio e tal, a mandioca ela começa a amarelar. Normalmente nessa época a mandioca tem lá em cima uma copinha só. E por baixo tá tudo amarelo. E isso não aconteceu esse ano, porque esse frio não foi esperado. Tava calor, um calorão do cão. O último mês foi um calorão do cão. E agora do nada esfriou dessa forma, sabe? Então nem as plantas estão esperando por isso que tá acontecendo, por essa esfriada que deu, sabe? Nem as plantas esperavam por isso. Claro que desde o começo do ano já tinha previsão para esse frio. Porém, a previsão falava de começo de maio já frio. Mas é aquela história. Os caras não acertam nem a chuva quando vem no começo do ano. Quando é na mesma semana. Imagina eles acertar o frio. Ano passado aconteceu a mesma coisa. Ano passado, porque não sei o quê. Porque vai dar um inverno histórico. Porque não sei o quê, não sei o quê. Porra de inverno nenhum. Não deu nada. Então a gente meio que até desacredita, sabe? E a gente acaba, querendo ou não, a gente acaba observando esse tipo de coisa. E de verdade, vocês podem ver pelas mandiocas aqui, ó. Que vocês veem amarelo aqui, ó. Ó. Deixa eu ver.
Tá vendo aqui, ó? Não é amarelo. Isso aqui é o sol que tá batendo ali. Elas estão tudo verde. Elas estão tudo com as folhas verdes. Então eu acabei observando isso. Mas não regulou. Não regulou. Por causa que uns dias, poucos dias atrás estava muito calor, sabe? Tá tudo louco. Tá tudo louco, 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 louco. E assim, esse ano, só essa última semana aqui já foi mais frio do que foi o inverno passado. Já ficou mais frio do que o inverno passado. Foi mais dias de frio. Aqui, pelo que eu me lembro, né? É, aqui na nossa cidade, aqui no nosso lugar, né? Tô falando por isso. Mas já foi mais frio do que foi o inverno passado. Então, só que assim. E em junho? Em julho? Como é que vai ser os frios essa época? Eu acho que o negócio vai ser esse ano, vai ser brabo mesmo, sabe? Esquecendo previsão, esquecendo o resto das coisas. Mas pelo andar da carruagem, esse ano a coisa vai ser braba, aparentemente. Mas isso é uma opinião minha. Mas eu acho que nós vamos ter frio igual a quantos anos atrás? 4 anos atrás, que até o Capiaçu secou de cima embaixo. Aquele ano ali deu uma geada velha, que Deus o livre. Eu acho que esse ano vai ser do mesmo jeito. Aqui tudo indica vai ser do mesmo jeito, porque assim, esses dias deu uns friozinhos. No começo de maio deu uns friozinhos. Mas assim, ó, dava aquele frio, quando entrava a frente fria, no outro dia já esquentava. E 2 dias depois já tava quente igual tava antes. E agora, ó, não tem uma nuvem, tem um pouquinho de nuvem. Olha um avião, olha aqui de linha. Olha um jato lá, faz tanto tempo que eu não vejo. Ah, ó, lá na nuvem. Tá vendo ele? Um jato ou avião? Um avião a jato. Aqueles avião grandão que carrega um monte de pessoa. Eu pensei que daqueles lá da guerra. Né? Um avião a jato, fazia tanto tempo que não via. É. Daí agora mata o sol de tarde, ele fica branco, né? Não sei se pareceu na imagem. Provavelmente não. E eu sei que não. Tipo, hoje deu sol. Ah, ontem tava chovendo, chuviscando, tava frio, mas não tava frio que nem hoje. Aí hoje o tempo limpou e esfriou mais ainda. Tá estranho isso daí. Tá estranho. Tomara que venha mesmo. Porque pelo menos os insetos faz uma limpa dos insetos. De verdade. Faz uma limpa, até mesmo essa cigarrinha de milho, essas coisas assim, isso é essencial pra dar uma limpada nesses bichos. Esses bichos, não, ano passado, tinha cigarrinha no inverno inteiro, tinha cigarrinha nas gramas e coisas, tipo, elas continuavam se multiplicando, aí acontece o que acontece, que aconteceu aí, esses ataques de cigarrinha na safra do cedo já, sabe, isso não é normal. Enfim, já tirei um feixe aqui e vou levar ele ali pra cima. Ó, aqui é um lugar bem protegido. Vou colocar ali, ó, embaixo da casa da árvore. Hã? Isso é uva. É o quê? Isso é uva. Uva? É. O que é isso? Você acha que é uva? Acho. Isso é uva. Tem uva. Experimenta. Não era veneno, não, né? Eu ia dar veneno pra você comer. Hã? É doce, né? Que é? Café. Você acredita nisso? Você nunca tinha visto pé de café, né? Nunca. Né? Óbvio, né? Porque senão não ia chamar de uva. Imagina, aproveitando que estamos aqui. Olha o meu cafezinho. Plantei aqui embaixo. Já, tipo, num local alto, protegido, pra tentar ver se consegue salvar. Tem 3 pés. Um aqui, ó. Tá tudo cheio de cafezinho também. É, só que aqui é difícil, né? Tempo normal. É difícil você conseguir fazer produzir café. Porque essa época vem a geada e toa tudo, né? Então, antes da geada, já consegui mostrar pra Julia Helena que como é que é um pé de café, coisa que ela nunca viu na vida. Ó, aqui tem mais um pezinho. Olha a carguinha dele. Aqui já tá escuro, já fica ruim, mas olha a carguinha do bicho. Isso aqui é um pé de café, ó a quantia de grão verde ali. Hã? Sim, ó, o grão do café. Não é docinho, ó? E como é que o café é amargo? Tem que colocar açúcar.
Ó. Gostoso, né? Ó, agora com a lanterna aqui, ó. Olha a carguinha que tem. Aqui já até secou um galho. Secou no pé. E engraçado que é um grão doce mesmo. A gente não tem, isso aqui não é uma coisa aqui da nossa região, né? Isso é uma coisa que dificilmente produz aqui pra gente. Mas dados os últimos invernos, eu acabei plantando uns pezinhos aqui. E chegou nesse ponto. Só que daí é pouquinha coisa, não sei como fazer. Gostaria de fazer alguma coisa com eles. Mas eu não faço a menor ideia. Tem que dar uma pesquisada. Ó as vaginhas, as baguinhas já seco. Esse é o grão de café. Descascado ainda. Você descascou demais. E os roxos é bom também? Hã? Os roxos é mais maduro ainda. Casaco. Casaco das mandioca. Pra esconder? Então assim, ó. Aqui ela tá protegida. Embaixo de árvore. Ao redor de bananeira. Protegida do vento frio. E aqui. É. Certeza que não vai gear. Em contato com o solo. Para guardar as ramas, ela tem que ficar em contato com o solo. Não adianta você colocar ela dentro de uma casinha, uma coisa assim. E aqui elas vão se preservar. Caso achar o frio seja intenso, nós já temos um recurso aqui. São 20. Eu guardei 22 ramas escolhidas. 22 ramas. Se for fazer a conta, mais ou menos umas 10 mudinhas por rama, é 220 pés. 200 pés. 200 pés. É 200 ramas de mandioca. 200 pezinhos de mandioca. Tá louco de bom. Pra um guardar inicial, né? Mas eu vou ter que guardar mais. Essa daqui é só mesmo pra guardar pra caso dê geada. Porque é que nem eu mandei mensagem pra mãe. Não, deixa eu reproduzir o áudio pra ela. Mandei mensagem pra mãe. Mãe, o que tu acha? Será que eu guardo rama de mandioca? E ela? Dizia os meus ancestrais, quem tem tempo não espera tempo. Se tem tempo, guarda, né? Já tá guardada e ponto. Deixa eu colocar uma velocidade mais baixa. A mãe parece que ela tá xingando sempre quando tu aumenta a velocidade do áudio dela. Dizia os meus ancestrais, quem tem tempo não espera tempo. Se tem tempo, guarda, né? Já tá guardada e ponto. Então eu falei. Falei pra Júlia Helena, vamos guardar. Porque senão o bicho pega. Não dá de ficar sem. Ixi. Franja vermelha. Hã? Parece uma franja verde. E por que você tá levando, guardando? Misericórdia. Por que você tá carregando folha de mandioca? Porque é pra nós fazer a cerquinha da fazendinha. Você sabe que amanhã isso ali vai estar tudo murcho, né? É como tirar? Ah, você quer os talinhos. É. Agora que eu entendi. Vamos embora? Quer levar um galho de café pra mostrar pro Caio e pra mãe? Quer, né? Não sei se a mãe deve conhecer, mas o Caio também não conhece. Deixa eu catar um galhinho de café aqui. Olha aqui, ó. Leve com jeito. Não vá comer os cafezinhos. Gente, então tá guardado. Meio de final de tarde aqui, meio na correria, mas conseguimos guardar para garantir a produção de mandioca do próximo ano. Vai, pode ir. Tem um cacho de banana madurando aqui, ó. Tá amarelando já. Ali também tem? Ah, mas vou subir.
Vou ter que vir tirar. Amanhã nós voltamos. Com frio ou sem frio, estaremos aqui. Vamos em frente? E até o próximo vídeo. É isso aí. Fomos. Olha esse daqui, coisa mais linda.